Tá andando. Resíduo da próxima andada é resíduo que ele faz. Tinha a. Ah, do dente? É calcário. É o calcário da pedra. Mas faz ali em cima. Família, mas é o trabalho com isso. Calcário. É. Ele faz tiro, faz. Faz lixo. Quando ele tá grande, quando tem duas daquela lá no meio. E aí você pode esperar que vai vir.